Oi, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Quem é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Que Deus abençoe a cada um de vocês que sempre estão aqui comigo, me acompanhando. Gente, eu tava sumida aqui, eu acho que tem mais ou menos um mês, né, que eu não gravo mais vídeo com vocês, a Telzinha aqui. Eu tava, assim, muito desanimada. E aí depois aconteceu muitas coisas. Oi, amor, você tá tilando, mãe? Infelizmente, Tel pegou bronquiolite. Eu fiquei desesperada. Fiquei uns 2 dias no Cacolé com ele fazendo exames. No aniversário dele, gente, eu gravei, fui gravando as partinhas, uns pedacinhos. Eu tinha planejado tudo para poder fazer o aniversário dele, para poder tirar as fotinhas dele de um ano. Eu ainda quero tirar as fotinhas de um ano. Vai passar um pouco, mas eu quero, né, guardar. E aí, no dia do aniversário dele, ele tava doentinho, ainda tava ruim. E depois eu adoeci, peguei dengue. Vou deixar um vídeo aí pra estar mostrando pra vocês. Eu fiquei lá no hospital tomando soro. Fui uns 3 dias no hospital. Agora vocês imaginam aí. Gente, criança doente, é muito ruim. E aí, minha mãe também adoeceu. Aí ficou eu, minha mãe e ele, tudo doente. E aí, gente, foi meio complicado, né? Telzinho fez o tratamento, graças a Deus ele tá bem melhor. E no próximo vídeo eu vou levar ele na pediatra no retorno. Vou estar mostrando os resultados do exame. Eu vou estar falando pra vocês também o que foi que deu nos exames dele. Então é isso, gente. Eu vou estar postando aí pra vocês um pouquinho do que eu gravei durante esses dias que eu tava sem gravar. Ele tá aqui, gente, ó. E a mãe? Oi. Assim, oi, pessoal. Joga um beijo pro pessoal. Joga. Tá bagunçando, gente. Tirando o lenço aqui, ó, todinho, mas, graças a Deus, ele tá bem, bem mesmo. A gente tirou o raio-x dele, tudo, olhou direitinho. Tinha dado alguma coisa no pulmãozinho dele. Deu anemia forte. Ela falou que se tivesse passado 2 dias, ele já ia passar pra pneumonia, que aí já é bem mais grave, né? E ele tá ali, gente, ó. E é isso. Mãe, aqui, gente, é a Anísia. Pra quem não conhece. Aqui, Theo. Theo não caiu, não. Vem pro colo de Vai mamãe, lá, vem. Vem pro colo de mamãe. vai. Vem, Ai, Ada. mãe Ixi do do céu. céu. Vem contar a vovó, vem. Quer Vem pro vovó? colo de mamãe. Quer? Vem. Vem pro Vem. colo de mamãe. Eu vou estar aqui mostrando para vocês, gente, o restante das coisas dele que chegou. Eu já abri, como vocês podem ver, né? Que eu sou muito curiosa. Ó, coloco aqui para vocês. E vou estar deixando o valor aí também, para vocês verem. Essas contas aqui foi na Shein. Ó. Vou abrir primeiro esse. Olha que lindo. Só que aqui é de 12, de 1 ano a 1 ano e meio. Mas eu acho que serve. Essa aqui é menorzinha. Essa aqui tá tão bonitinha. Esse aqui foi de uma loja só. Ó. Uma outra. Essas duas vêm juntas. Essa aqui é bem grossa. Ai, gente, como é perfeita. As orelhinhas pra cima. Aqui é a outra. Eu tô amando comprar nessa lojinha aqui, ó. Ó, gente, como que está ficando. E foi com tudo que eu tinha em casa mesmo. Eu peguei um baldinho que era dele aqui. Que era, não, que é dele, ó. Coloquei uma areia e coloquei a bexiga. Eu não ia fazer nem isso. E aí tá ficando assim, ó. Bem simplesinho mesmo. Como não vai poder chamar ninguém. Ó. Gente, eu peguei essa camisa aqui. Essa calça, esse tênis.
Porque ele não tem camisa azul. Aí eu peguei essa amarela mesmo. Assim, ó. Sobra. Será que ele tá imaginando agora? Eu tô vendo novidade. Eu tô fazendo meu pedido, Dinda. Ah, é. Pega, mamãe, pega. Você não vai pôr... Não, a vela não. Dedinho. É. Ah. Olha, Maria, mas depois você volta. Vou tipo dar um... Tipo dar uma... Quem tá gravando? Ó, oh, nova versão. Se a NASA descobre. Isso aqui, mãe, isso que dá pra cortar. Mãe, saber cortar. Tem que ver, né? Tem que saber cortar, então vem aqui cortar. Eu não sei, eu vejo. Ah, mas eu tinha que pegar firmar firme. A mão, né? Tem que pegar firme. Então, eu acho que é pegar firme. Peraí, é pegar firme. Calma. Então vem cortar. E fazer assim, ó. Vai, pega firme e corta. Vai junto com o Theo. Aí, é porque ele tá com sono. O Dak vira, mãe. Ah, que legal! Ideia da dona Lourdes. Que é, Del? Logo no vídeo? Gente. Ó! Oh, gostei! Uhul! Quem é o primeiro pedaço? É pra quem cortou. Não, brinca. Quem é o primeiro pedaço, meu amor? É pra minha mamãe e pro meu papai o primeiro pedaço? Ué! Se você abrir aqui mais, fica maior o pedaço. Se você fechar, fica menor. Isso! Brinca! É vivendo e aprendendo. Brinca! Mãe, continua assistindo. Mãe, continua assistindo o TikTok, viu? Oi! Não. Oi, Deus! Gente, nós trouxemos um pouquinho aqui na pracinha pra poder estar dando um passeio, né? Pra aproveitar o aniversário dele um pouquinho. Ele não está 100% recuperado, mas ele gosta. Ó. Ê, mãe! Porque a touquinha, pra ele não ficar tomando sereno. Ó. Tem bastante gente aqui hoje. Oi, mãezinha! É, mamãe, ó. Oi. Oi, mamãe. Ele perdeu tanto peso, gente. Vem. Gente, ele toda hora tá olhando pra lá pros brinquedos. Você quer mais, mamãe? Ó, tá de olho nos meninos. Ai, o neném, mãe. Fica frio aqui por causa da lagoa. A outra menina ali, ó. Ih, mamãe. Theo. Oi. Gente, já estão saindo aqui, ó. Oh, meu Deus, o carro bateu ali. Ó, minha tia vai também. Né, mãe? O sol já tá baixinho. Oh, meu Deus. E amor? Mamãe? Oi? Gente, ele tá bem melhorzinho. Ele emagreceu bastante. Tá esperando vovó. Né, amor? Oi. Você quer ir logo?
Ela já vem ali, gente, ó. Mãe e minha tia. Temos um. Já tem a menina aqui, gente. Ó, ali a igreja. Ai, que bonitinho o cachorrinho. Você gostou? Oi! Já estamos chegando na roça de vovô, né, mãe? Nós cata. E, gente, solzinho. E aí, mãe, tá gostando da roça de vó? Vem mãe mais tia ali ainda. E nós vamos entrar aqui, gente. A alegria dele. Ele gosta de vir aqui na roça. Põe os pezinhos, mamãe. Coloca. Os pezinhos, filho. Ai, pirraçando. Ô, tia, tem água lá no rio? Essa bobeira, como é que tá bonito, tudo abóbora. Olha como é que aqui tá bonito, gente. Tá molhando o que ali, mãe? É milho, né? Plantação de milho? Parece. Tem lá na frente, na luta. Olha, gente, o tanto de horta. Tá molhando ali, fiquei bastante coisa. Mãe, vem aqui com o Telzinho. Telzinho tá chorando. O que foi, mamãe? Mamãe tá aqui. É? Ô, mamãe, aqui, meu bem. As hortas que seu pai fez? Uhum. Ó. Gente, olha as pimentas que eu mostrei pra vocês. É pimentão. Pai tá ali, ó. Molhando, minha tia tá aqui. Nossa, mas tem cebola, né, tia? Eu comprei R$2 de cebola no domingo. E bastante cebola aqui, ó. Ai, tá linda as hortas dele. É lindo isso aí. O quê? O que eu tenho? Tá aqui molhando as batatas. Já tem batata, pai? Acho que já até é boa. Só catar o quê, mãe? Pimenta? Telzinho tá aqui, gente, comendo couve. É direto da horta, gente. É, você tá comendo couve aí, sem vergonha. Ai, gente, que beleza que é agora a tardezinha. Aí minha mãe veio aqui com minha tia. Aí eu aproveitei e vim também pra estar mostrando pra vocês as hortas que pai fez, olha. Acho que ele plantou de tudo, cebola, alho. Olha isso. Olha lá, mãe, mas tia lá tá catando pimenta. Pai tá ali, mais Telzinho e o homem. E um homem ali. Plantou tomate também. Eu acho que a última vez que eu vim aqui, eu mostrei pra vocês uns pezinhos de tomate pequenininho. Ele já mudou pra cá, ó. Como é que já estão? Gente, se eu disser pra vocês que depois, assim, que ele plantou essas últimas coisas, assim, aqui, ó. Oi, meu Deus. Ó. Graças a Deus, aqui não roubaram mais nada. Por enquanto, né? Não pegou mais nada. Graças a Deus. E tem bastante coisa que ele plantou. Nunca mais mexeram aqui. Ele já plantou melancia, já colheu. E não mexeram mais, não. Really? Aí daqui a pouco já tô indo pra casa, porque nós só veio aqui mesmo. Ó, gente, berinjela, pai plantou. Telzinho não fica quietinha ali só. Mas tá aqui mais minha tia.
catando. Olha isso, gente, o tanto. Você vai levar pra São Paulo pra fazer conserva, tia? Uhum. Olha, gente. Pimenta bonita, graúda. Muito pimenta aqui, ó. Cata ali mais, tia? Eu tiro na terra lá. Não tira não, quinta-feira você tira. Não sei lá. Aí, gente, ó. Ele plantou cenoura, beterraba, cebola. Ó. Que a tarde é tão boa. Teuzinho tá ali, mas pai. Olha lá. Xodó. Não está indo embora. E pai vai continuar ficando por aqui, né? Como sempre, todo dia da tarde é assim, ó. Olha lá, vou molhando as hortas, ó. Porque aquela lá é um pé daquela. Oi, amor. Todo dia, tarde, gente. Isso. Gente, ó, o Telzinho acabou ficando no colo. Ui. O que é esse carro? Vai, ou você vai pra frente, ou você vai pra trás, tá assim. Aí minha tia vai levando o carrinho ali. Ela já tá chegando em casa. Você quer galinha pintadinha, mamãe? Como é que faz galinha pintadinha? Faz aí. Di. Galinha pintadinha? Como é que faz? É assim, mãe? Gente, ela foi enrotada. É de galinha pintadinha, gente. Aí faz com o dedinho. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Um beijo. Um beijo. Joga beijo, mamãe. Ei, beijo gostoso. E fique todos com Deus. Tchau, gente. Dá teté? Dá teté pro pessoal? Dá, mãe? Tete. Dá tete? Oh, meu Deus.